Muitas vezes você acha que é enxaqueca, mas não é. O que pode ser? Muitas vezes a sua enxaqueca pode ser bruxismo. Calma, não é só você que pode estar tendo esse problema. Primeiro que o bruxismo atinge 40% da população brasileira, mas tem solução. Não é de agora que recebemos pacientes que nos informam sintomas como ranger dos dentes, dores de cabeça e mesmo já tendo feito de tudo, não paravam por nada. Mas nós, especialistas desse assunto, temos a solução. Antes de usar o aparelho para o bruxismo, que é inovador e fácil de ser colocado, sem incômodo algum, é preciso fazer uma avaliação para avaliar melhor o caso. O dentista pode resolver o seu problema. Ligue para esse número antes que a sua dor volte a aparecer.